Gente, hoje vamos de abertura de caixa da Natura. Gente, quem aí aproveitou essa revista? Quem aproveitou, gente, esse ciclo da Natura, gente, esse ciclo 17? Gente, vou estar abrindo junto com vocês essa caixa, tá certo? Lembrando que essa caixinha aqui, gente, foi feito pedido junto com uma amiga minha, tá? E, gente, tava maravilhosa esse ciclo, tá certo? Gente, quem aproveitou sabe que ela tava maravilhosa, os kits tava show de bola. E vamos estar conferindo aí, gente. Essa vez não dá pra me fazer aquela brincadeira lá, não, gente, porque, enfim, a bichinha é pesada. Tinha aí a carreira de dois kits, gente. Show de bola, tava com preço maravilhoso. E eu tive que aproveitar porque, enfim, gente, essa fragrância macadâmia tá show de bola demais. É muito cheiroso. Quem usa ele sabe como ele é cheiroso, gente. Então vou estar colocando aqui no chão pra mim estar mostrando pra vocês os outros kits que eu fiz, gente. Eu não aguento, gente. Tava muito bom. Tava muito bom. Deixa eu mostrar pra vocês. Ah, essa revista aqui, gente, olha. Eu achei essa revista bem mais em conta do que o ciclo 18. Já estamos no ciclo 18, né? Na verdade, já tem a caixa para chegar. Então, gente, quem aí que é revendedora da Natura, qual das duas vocês gostaram? Sério mesmo, gente, o kit dessa daqui tava show de bola para você fazer compras, para você revendendo nesse Natal, gente. Então, tava bem mais em conta do que esse. Quem concorda comigo, deixa aí nos comentários, tá bom, gente? Então, eu amei, aproveitei, gente, as promoções desse ciclo 17. E desse daqui, gente, sinceramente, eu não gostei muito, não. Não gostei muito, não, por isso que eu aproveitei. Gente, aí, olha aqui, gente. Esse humor tava tudo de bom. Tudo de bom. O valor dele tava show de bola. Vou tá deixando aqui o valor dele, tá? Na revista. Tava muito bom. Quem aproveitou, se deu muito bem. Porque esse kit, além de ser muito cheiroso, tava baratinho mesmo, gente. Muito bom. Deixa eu colocar aqui pra de lado. Aí, gente, a gente fazendo uma certa quantia de kits, ganhava um... Como é que chama o sarrafo isso? Aí, gente, ganhou o sabonete. Olha, eu ganhei o sabonete. Quem aí ganhou o sabonete aí, gente, nesse ciclo 17 da Natura? Ganhei...
Muito cheiroso do ganhar um sabonete. Eu acho que eu mesmo vou me presentear. Eu acho que eu não, nem vou vender, eu vou me presentear. Deixa aí no comentário quem ganhou aí o sarrafo aí, gente. Um sabonete. Ficou show de bola, né, gente? Beleza demais. Gente, agora tenho que mostrar pra vocês. Olha essa caixa de sabonete. Tá de cabeça pra baixo? Tá não. Olha que lindo. Eu acho que nessa lá tá um pouco escuro, não tá, gente? Hoje o dia tá meio nublado aqui. Enfim, né, gente? Olha aqui. Quem comprou esse sabonete, gente, show de bola pra... Ó, já me preparei já pro Natal. Vou mostrar pra vocês as minhas comprinhas que eu comprei, gente. Já me preparando pro Natal, porque, enfim, nesse Natal e Ano Novo promete, gente. Promete, vamos se cuidar aí, que vai prometer, né? Vai bombar, se Deus quiser, né? E ele quer. Então, gente, esse daqui, gente, também tava na promoção lá no site. Quem comprou ele sabe, eu na verdade só comprei um. Minha amiga comprou uns dois ou foi três, gente, tava ótimo o preço. E tô deixando também na Black Friday lá no Instagram, gente, vou deixar ele baratinho, viu? Quem comprar, sorte de quem comprar esse produto aqui, lindo, maravilhoso, esse macadâmia desodorante, show de bola. Agora, gente, olha esse kit. Que kit maravilhoso, gente, olha aqui, ó. Deixa eu ajeitar aqui, gente, tá aqui, olha, já são as sacolinhas dos kits que eu fiz, tá? Olha aqui, ó, a sacolinha, show, vai ficar muito lindo, gente. Ó. Agora imagina, gente, você comprar um kit maravilhoso, bom e barato, bem continha e ainda vem com aquela embalagem, show de bola, gente. Massa demais, gente, muito bom. Agora, olha esse kit do caiaque, gente. Então, eu tô falando que esse ciclo 17 tava top? Tava top sim, gente. Meninas, concordam aí comigo, o que é que vocês acharam? Tá muito top, olha esse kit aqui. E, gente, ainda tem mais. Olha como ele é muita coisa. E o preço tava maravilhoso, ó. Vejam aqui. É desodorante. É o gel, gente, gel de barbear. Esse daqui é o quê? Esse daqui é o desodorante, o sabonete e ainda a colônia, gente. Nossa senhora, é muito top esse kit, gente. Muito bom mesmo. Tava o preço maravilhoso e vou também dar um desconto maravilhoso lá no meu Instagram. Tá bom, gente? Vou estar colocando aqui. Agora, gente, olha esse kit. Esse kit de desodorante. Quem aí, gente, aproveitou, olha aqui, ó. Eu aproveitei e comprei logo dois combos. Opa, caiu, gente. Deixa eu colocar aqui, substituir. Olha aqui, gente, o preço tava maravilhoso também, os três, tá bom? Vou tá deixando o valor deles aqui pra vocês, tá bom? É a minha perna aqui, gente, eu tô aqui. Gente, eu gostei tanto de gravar vídeo nesse lugarzinho aqui. Eu gostei, me senti mais confortável. Não sei se vocês acharam legal. Tem gente fazendo fogo, gente, tá vindo pra cá. Fumaça, tá vindo é tudo pra cá, meu Deus. Então, gente, olha aqui que lindo, gente. Muito top. Tá bom? Olha, você que aproveitou também esse kit aqui, tava maravilhoso. Deixa aí nos comentários. É, esse meu, comprei também. Gente, porque tava muito bom, gente. E as fragrâncias é uma mais cheirosa do que a outra. Muito show, né, gente? Então, aí, no caso, eu fiz dois, gente, tá certo? Então, gente, essa foi a minha compra que eu fiz no ciclo 17 da Natura. Eu tive que aproveitar, gente, porque eu não me aguentei, o preço tava maravilhoso. E a gente tem que procurar o melhor pros nossos clientes, né não, gente? É sim, gente. Gente, eu espero que vocês tenham gostado, tá certo? E ganhar amostra também, gente. Isso tudo aqui, gente, deu uns 400 e pouco, gente. Deu uns 400 e pouco esse monte de produtos, graças a Deus, que eu comprei. E se Deus quiser, de Deus ajudar aí, que eu vou lucrar bem, né? Não quero muito, não puxo muito dos meus clientes. Eu sempre faço um precinho maravilhoso que dê certo pra mim e pra eles também, né? Então, gente, eu espero que vocês tenham gostado. Ai, gente, eu não amostrei pra vocês. Olha aqui a revista nova. Olha a revista nova da Avon, da Natura, da Avon, olha. O ciclo 19, gente, eu ainda não vi. Se vocês quiserem, deixa aí nos comentários aí abaixo, que eu vou estar folheando elas pra vocês. Elas, né? Ela pra vocês, tá bom? Depois eu vou fazer a comparação pra saber qual dessas duas aqui. Lembrando, gente, que se eu não me engano, ela já vem com Black Friday aqui, ó. É, a Natura agora tá renovando aqui, ó. Tá fazendo umas coisinhas legal aqui, diferente, ó. Veio aqui, gente, revista Black Friday Natura, gente, do ciclo 19. Fazer uma breve folheada aqui, ó, pra mostrar pra vocês. É, se eu não me engano, era, gente. É, gente, assim, olha aqui, ó. Muitas promoções, gente. Olha aqui, ó, o óleo, ó. Estão vendo aqui? Olha aqui, gente, olha a capa aqui atrás. Então, deixa eu procurar aqui uma promoção aqui, show de bola pra vocês. Uma promoção aqui que realmente é de... É da pessoa dizer, não, não posso perder essa promoção. Gente, olha aqui, essa... Olha aqui, gente. Olha aqui, só pra vocês verem, colônia pra crianças. Olha aqui. Dá pra ver direitinho? Dá? Então, gente, deixa eu ver aqui mais uma folheada. O vídeo tá ficando grande, mas vale a pena, gente.
Gente, olha o Luna aqui, olha que lindo. Olha o valor do Luna. Então, gente, quem quiser, que eu faça uma folheação aí pra vocês, tá bom? Vocês deixem aí no comentário que eu vou estar fazendo pra vocês, tá certo? Gente, eu espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Não se esqueça de dar o seu joinha aí, tá bom? Pra fortalecer o canal. Se inscreva se você não for inscrito. E você que já é inscrito, muito. Vou olhar pro lado que eu tô vendo vento. Essa é a nova revendedora, gente, da Natura, que eu contratei.